não é exato, entendeu? Eu não sei o que vai acontecer. Eu posso bater como ele pode bater, como ele pode ganhar por ponto, eu posso ganhar por ponto. Eu não sabia como era exatamente, como funcionava. Eles falavam já pra mim que era uma sala fechada. É diferente, entendeu? Você é você contra o cara mesmo. Vai ter muita disposição, muita luta, muita porrada, como a gente diz aqui. E vai ser bem maneiro. Eu queria fazer uma coisa de qualidade. Tudo que eu fiz na vida, eu fiz por amor e a serviço do jiu-jitsu. Então eu convidei as principais academias do Rio de Janeiro e eles abraçaram a ideia e a gente começou esse projeto que veio a se chamar Dojo, com dois J's, por causa do jiu-jitsu. Eu dou aula desde muito novo, né? Eu comecei a dar aula na faixa roxa ainda. De 19, 20 anos eu já dava aula com o Ralph e depois, como eu falei, dei aula com o Zé, dei aula na Gracie Ipanema com o Renzo. E eu sempre gostei de poder difundir. Me apaixonei também pela história da família, pelas coisas que o Carlinho sempre contou pra gente do pai dele, da ideia do pai dele de difundir o jiu-jitsu, até da quantidade de filhos que ele teve para poder ajudar a difundir o jiu-jitsu. Uma visibilidade que o Carlinho teve, que eu me lembro que ele falando, de fazer os Pan-Americanos em Los Angeles. Ele falou que o que acontece nos Estados Unidos, o que acontece em Los Angeles, o mundo todo fica sabendo. Então ele sempre insistiu de fazer os campeonatos Pan-Americanos em Los Angeles, já é feito até hoje. O Horium, ele foi fazer uma demonstração, né? Lá para a polícia da Califórnia, lá. E a polícia tinha problema quando prendia esses viciados em drogas, né? Os caras eram muito violentos, né? Para segurar, dominar um cara desse era uma dificuldade. Então a polícia metia borracha mesmo, sentava o cacete até acabar com a resistência, né? Aí o Horium falou, poxa, isso aí é desnecessário. Você não precisa fazer nada disso, basta dar um estrangulamento no cara. Controlado, evidentemente, né? Aí mostrar aquele batalhão e guilhotina, aquelas coisas todas lá. Você aperta o cara apaga e depois se reanima o cara. Ele fica manso. Então, esse foi um dos argumentos, né, para ele poder entrar com o jiu-jitsu. Ele botou o primeiro evento nos Estados Unidos, aí deu uma explodida em todas as academias de jiu-jitsu no Brasil. É, eu acho que essa mesma explodida que deu no Brasil aconteceu lá fora. Através dos campeonatos que tiveram mundiais, pan-americano. É difícil você chegar num lugar onde as pessoas já não conhecem ou ouviram falar de jiu-jitsu. Quem começou a dar aula na escalinada fui eu, em 95, 96. Cada um nome em algum lugar do mundo botou uma sementinha que fez a atividade crescer. Eu tenho certeza que eu botei na Escandinávia inteira, na Finlândia, na Suécia principalmente, tá certo? Nos Estados Unidos, a família Gracie botou várias sementes nos Estados Unidos, especialmente com o UFC. Hoje eu dou aula na Abu Dhabi, tentando fortalecer uma seleção lá e viajar pelo mundo lutando. Eles têm um projeto muito grande, Abu Dhabi. É matéria obrigatória em todas as escolas. É obrigatório em todas as bases militares do país, que lá é um país muito militarizado. Então a gente tem 600 professores no projeto lá, de jiu-jitsu brasileiros, e está crescendo. A Aliança hoje tem 180 filiais no mundo. Agora, em relação ao Brasil, deve ser em torno, cara, de umas 80 no Brasil, pelo menos, e o resto do mundo. A gente cresce, mas não cresce de uma maneira assim tão assim, avassaladoramente. A gente cresce, a ideia nossa é crescer 20% ao ano, 30% ao ano, é coisa demais até. Mas a gente vai crescer numa proporção que a gente possa continuar abraçando esse crescimento nosso, entendeu? E tentando manter o máximo possível a mesma qualidade de ensino em todas as academias da Aliança. O jiu-jitsu está no mundo inteiro. Lutadores de Muay Thai, de Karatê, de Full Contact, de todos eles, se eles não aprenderem jiu-jitsu, eles já sabem que a carreira deles tem os dias contados. E o UFC, a ideia do UFC do Horium, nada mais foi que um confere entre artes marciais. Com certeza a eficiência do jiu-jitsu fez os caras bombarem no UFC. Os atletas começaram a procurar aprender o máximo de disciplinas que pudessem ser colocadas em prática naquele combate. E o jiu-jitsu, por ser mais eficiente, é praticado por praticamente todos os atletas de MMA. Todas as equipes de sucesso, todos os atletas de sucesso, eles têm um treinador de jiu-jitsu. O cara para ir para lá, ele necessariamente tem que saber jiu-jitsu.
ele tem que ter uma base, alguma coisa. Alguma coisa que ele sabe que se cair lá, ele está se sentindo bem. Mas ele não pode prescindir do jiu-jitsu hoje em dia. Então, eu acho que, por exemplo, eu não digo só dos Gracie, não. Os professores de jiu-jitsu, de modo geral, entendeu? Eles agora, eles não têm mais nada a provar. A categoria meio pesada da faixa preta, agora com o atleta Márcio Romão da Sul Fighter e Carlos Alexandre da Infight. Mais uma luta na categoria faixa preta, meio pesado. Os dois atletas se estudando. Márcio Romão da Sul Fighter já pegou o single leg. Pegou no single leg, botou para baixo, já fez uns pontos. Está bem forte mesmo ali na posição. Já fez uma pegada na lapela. Vai tentar um estrangulamento ali. Se passar, já está quase que encaixado. Atleta Carlos Alexandre da Infight tem que ficar atento ali, porque a pressão agora ali é muito grande, né? Ele está com a gola por baixo, por trás do pescoço na lapela. Ele joga o peso em cima do braço ali e aperta muito. Já mudou para o joelho na barriga. Os pontos ele já tem. Ele tem um ponto da queda, o um ponto da passagem, o um ponto do joelho na barriga. E está conquistando a vantagem bem, bem grande, né? Já 7-0 com um minuto de combate. E está bem encaixado o estrangulamento. O estrangulamento é perigoso porque o atleta resiste. Ele tirou. Aí. Resistiu bem, cara, porque estava bem pego essa posição, estava forte ali. O árbitro decidiu voltar a luta para o meio. Posição difícil de voltar, né? Porque ele decidiu parar a luta, né? Deixa eu parar a luta na posição meio difícil de voltar ela. Domínio na gola, domínio do lado, tá complicado. Deu uma posição pros dois. Tá em pé, eu acho. Não? Já deu uma punição para os dois porque eles não estão aceitando o comando dele. E agora vai começar a luta. Agora meio um ataque bem sólido lateral ali. As duas vezes acabou no. Vitória do atleta da Márcio Romão da Sul Fighter. Por estrangulamento lateral, né?
Nóbrega, do Totti, e Igor Lins, da GF Team. Lá para mais uma luta no Confere Livre 3, agora na categoria, na faixas roxas, na categoria pluma. Vamos ter aqui o Iago Gama da Aliança e o Mauro Leopoldo da BTT. Dois atletas duríssimos, né, Roger? E essa luta promete muito. Essa luta promete. São dois grandes atletas aí na faixa roxa. Para a árbitro central, chamar o Washington Espantalho. São dois atletas que vêm competindo muito. O Mauro Leopoldo já, os dois já lutaram aqui no Confere, né? O Iago Gama lutou de faixa azul e agora ele está se apresentando na roxa, porque a vaga que ele tinha garantido para lutar no Confere ao vivo de roxo, ele vai ter que conquistar novamente aí uma luta aí. E o Mauro Leopoldo também da BTT já tem uma luta aqui, que foi, fez uma luta duríssima lá com o atleta da academia. Esse aluno do Murilo também é muito forte. Boa, se arruma agora. Ele tem realmente uma meia guarda muito dura, né? E que você não perra, não. Acho que já deve conhecer um pouco o jogo dele, puxou para a guarda e rascou, todo, né? Tem que fazer no chão. Roda, roda, roda. Boa. Abaixa o joelho, abaixa o joelho, abaixa o joelho direito. Puxa a perna você. Baixa o joelho direito. Puxa a perna você, que tá raspado, viu? Achei que tinha sido um ponto de raspagem. O juiz deu só uma vantagem. Eu tô achando que teve um ponto de raspagem aí, mas não. Os juízes não deram. Angulou um pouco ali, né? Rodou. E agora vai ganhar mais outro ponto. Ele tá aceitando muito essa. Chega aqui, não. O Mauro Leopoldo tem essa raspazinha da meia aí que ele faz com muita eficiência, né? Vamos ver se funciona. Essa pegada da calça, mano. A pegada dele da calça. Recuta a perna direita. A pegada com a perna direita aí. Aí. Recua a perna direita. Vai, vai, vai. Pesa o peso, peça o peso. Peça o peso, vai. O Iago vem lutando todas as competições aí de kimono e sem kimono. Olha lá, ele raspa bem aí da meia. Agora peça, peça. Ele tem só que estabilizar, né? Talvez o árbitro não tenha dado o ponto da outra vez por causa que não estabilizou. Ele tem que ajustar isso aí, porque tá dando as costas. É atleta muito técnico, o Iago, da aluno aí do Alexandre Paiva. Ele foi... É como você falou, acabou de ganhar a roxa, né? E já, pô, já tá se mostrando ele foi faixa roxa duríssima. Campeão brasileiro na faixa azul, na categoria. Eu, quando eu saí, eu não sei como é que foi no sem kimono lá, ele estava ganhando também, estava indo para a final. Já chega na roxa, lutando bem. Estamos só com 3 minutos de luta. Se arruma de novo. Bora, Maurinho, vamos lá. Tem muito tempo agora, tem que passar essa guarda.
deixa eu levantar não. Boa. Faz um grip agora. Tá querendo pegar assim, sempre dá um grip. Pra cima dele só. Vai pra cima dele, vai. Se não pegar firme a pegada, joga por cima. São os dois aí do peso dele. Pluma, mas o Iago parece mais pesado que o Mauro. Ajusta Leopoldo. A pegada da mão esquerda. Ajusta mais no fundo. Mas ele sempre lutou no pluma. Mais no fundo, né? Tá pegado. Pra lá. O Mauro. Agora esse braço aqui. Iago vai ficar pegado mais no fundo. Peso pluma. Mais no fundo da pegada. Ele é pra forte pra categoria, tá, né? Com o polegar. Cai por cima. Eu tenho um aluno dessa categoria que luta no pluma, vai lutar hoje aí, mas ele perde um pouquinho para lutar no pluma, e hoje ele quis lutar no pena. Às vezes os meninos têm isso, né? O cara, ele é forte na categoria, né? Baixa 300, 400 gramas. O que eu sinto muito, nesses dois atletas eu sinto muito isso, os dois são muito fortes para a categoria. Tanto o Mauro Leopoldo como o Iago. E o Iago ainda parece ser um pouquinho mais forte, né, aqui. A luta, eles pararam para arrumar. Tá 8-0 com duas vantagens empatadas para cada um, mas está na metade da luta. Né? Já pegou para a posição que ele gosta, que é da meia. Isso agora o tempo todo, não corre atrás. Não para mais. Agora é coração, deixa eu segurar. Tomei o braço dele. Aí, não pega o braço. Não pega o braço dele. Isso, roda, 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 roda. Isso. O Iago se defende muito bem. Né? Muito movimentado, muito prazerosa de ver. Né? Muita variação de posição. Muito. É, o Mauro ele ataca bem da meia, só que o Iago está marcando muito bem o jogo dele, está se antecipando no movimento dele. É verdade. E está usando essa movimentação dele para fazer os pontos, uhum. Vai fazer mais um pontinho. 15 pontos. Isso às vezes acontece, né? Às vezes o jogo do atleta não combina. É. O jogo realmente, o jogo dele não combinou com... Muito boa luta. Vitória do Iago Gama por finalização. O árbitro agora confirmando a vitória do Iago Gama. Fernando Luiz, da Sul Fighter, e Ariel Barros, da Leão Teixeira. Voltamos para mais uma luta do Confere, agora peso leve, faixa azul. Fagner Barcelos da Top Brother contra Cauã Barbosa da Carson Grace. Vamos lá, juiz. Eu sou Arigalo. Foi? De passagem, sobre a orientação do mestre, professor Arigalo. Professor Arigalo representando a Carson Grace, tradicional aí no jiu-jitsu carioca. Arthur Central, Washington Espantalho. Opa, os dois puxaram para a guarda. Vamos ver o que
que o árbitro vai decidir aí, se teve alguma pontuação ou não. Não, já deu uma vantagem já. Como os dois puxaram ao mesmo tempo, o atleta ali da Top Brother já caiu, foi pra cima. Mas já tá meio que deitando ali, será que vai atacar o pé ou tá... Ele tá querendo. Fugindo de alguma... Mas agora ele tá na situação de risco ali, que se o outro vier pra cima ele vai ganhar 2 pontos, né, que... É melhor não aceitar muito. Ele já voltou ali, ó. O Cauã tá com as pegadas muito fortes ali na manga, uma guardinha aranha. Quase ali. Raspou ali no, de pé no bíceps. É. Opa! Foi um bote bom, só que o joelhinho tá no meio ali, mas de repente pode vai tá conseguir encaixar, ó. Tá encaixando. Tá encaixando. O joelho não tá muito... defendendo muito ali ainda não. Vamos ver se ele consegue encaixar, né? Situação perigosíssima aí pro... É, ele tem uma... Mesmo com o joelho ali, ele tem uma perna comprida ali, forte. É, mas o joelho para defender tinha que estar muito para dentro ali, tá só... Tá só a pontinha. Só a pontinha, né? Não sei se ele vai conseguir defender o triângulo ali. Não. E agora conseguiu dar uma pressão maior ali. Situação difícil agora o da Top Brother. Ah, tirou. Conseguiu tirar o joelho dali. Mantém o braço agora. Acho que tá, a cabeça tá escorregando ali. Tá pegando. Tava pegando. É, ele pela respiração dele, já tava vendo, tava pegando. É, mas a cabeça tava começando a sair, mas toda vez que acontece isso, realmente você... O braço estica, você né? Você deixa o braço ali. Deixa o braço. Boa vitória do Cauã. Do Cauã, da Carson Grace. Hugo Marques da Soul Fighter e Pedro Paulo Clementino do Leão Teixeira.